Bom dia, meus queridos. Hoje o tema aqui é organização, ou não vou dizer gambiarra, são soluções técnicas alternativas para cervejeiros amadores caseiros, vulgarmente conhecido como gambiarra cervejeira. Quem acompanha o canal já há um tempo, vive, já conhece aqui meu cafofo, é esse cômodo aqui onde fica toda a minha bagunça. Aqui é o seguinte, cara, quando a gente comprou essa casa, isso aqui é ridículo. Lá embaixo onde veio o braço, é o cantinho guerreiro, tem a churrasqueira. E aqui na parte de cima tinha esse salão aqui, cara, que a gente não sabe o que era. Se era um salão de jogos, se era onde tinha um home theater, sei lá, porque parece que tinha uma TV ali. Se fazia suruba, eu não sei, porque aqui, ó, é tipo um sofazão, assim, de madeira, que dá a volta tudo aí. Bom, moral da história, a gente não usava isso aqui. Virou meu depósito de tranqueira. E como vocês podem ver, olha aí, velho. Tanto de garrafa. Tudo garrafa, velho. Então isso aqui é um transtorno. Eu tenho até uns planos futuros aí de talvez começar a abraçar aqui, ó. Aproveitar que aqui atrás tem um banheiro. Fazer uma pia aqui, meter um inox aqui, trazer o equipamento pra cá, deixar tudo aqui, pá, não sei. Vou ver ainda. Hoje isso ainda é plano. Mas eu preciso dar um jeito nisso aqui, velho. Ó, é uma bagunça do caralho. É um espaço da porra que ocupa. Eu vou jogar fora isso aqui, botar um freezer aqui, os dois, um horizontal aqui, se tudo der certo aí pra frente. Vamos botar mais um. Aqui estão as geladeiras que eu já trabalhei, que eu tô trabalhando. Ali tá a cerveja que eu bracei na sexta, que é a nossa Black High IPA. High Black IPA. Aqui tá a Hellis maturando. Então minha ideia hoje é dar um jeito nisso aqui, ó. É dar uma sugestão para vocês, pra gente ocupar menos espaço, deixar um pouco mais organizado. Eu vou usar uma área de mais ou menos um metro quadrado, um metro aqui, vai, altura 2 metros, mais ou menos, por 1 metro de largura aqui, para tentar armazenar tudo isso aí. Como é que eu vou fazer? Eu comprei essas madeiras, que são madeira para deck, porque eu achei mais barato, tava com pressa. Se você procurar, se você pensar melhor, você vai fazer mais barato que eu. Mas eu tava com pressa, eu sou meio, dia que eu tô meio embucetado pra fazer um negócio, eu saio correndo e vou fazer e compro e depois eu me arrependo. Mas vou fazer, vou dar uma organizada, talvez use esse cantinho aqui também, não sei. Vamos dar um jeito de organizar essas garrafas, organizar esse buraco aqui. Hoje vai ser só as garrafas, porque as coisas tem que ir aos pouquinhos, né? Então depois eu dou uma olhada aqui nesse canto, umas prateleiras aí, pá, mas se eu livrar essa bagunça aqui, já, ó, já é uma mão na roda. Vou mostrar pra vocês então como fazer um suporte para garrafas, um organizador para depósito de garrafa barato. Se bem que eu não lembro mais quanto eu gastei nas coisas, mas vocês vão ver que é tudo barato. E vai ajudar vocês aí com a patroa também, porque a mulher reclama pra caralho. Com razão, né? Essa zona, caralho. Vou pegar as praias lá, vou mostrar pra vocês já já. Bom, vamos lá. A ideia então é ter um suporte de madeira que eu vou colocar na vertical e vou depositar as garrafas na vertical. Vertical não, inclinada, mas apoiada nesse suporte. Por que isso? Se você tem aí uma área que você não usa, de parede, você pode colocar isso aí e remover facilmente. Eu vou fixar ele depois na parede com um parafuso. Você não vai usar espaço físico do chão, assim. Você vai usar o espaço físico, é óbvio, mas não do chão. É. Pelo que eu medi lá, eu consigo arrumar 1 metro de largura para colocar as garrafas. Eu fiz uma simulação no chão assim e tal, com uma determinada inclinação. Eu acredito que numa madeira aí com 2 metros, eu consiga colocar 20 garrafas, ou seja, se eu tiver 10 madeirinhas dessa, eu faço 200 garrafas. Eu coloco 200 garrafas. Tá ótimo. Então é uma conta factível. Eu testei. Funciona. O que, que você vai precisar? Eu comprei. Você pode fazer isso de outra forma. Já tá ouvindo até mais barato. Eu comprei essas ripas para deck. Ó, eu fui lá na Leroy.
Eu ia pedir para eles cortar madeira, mas ia ficar tão caro que eu resolvi comprar o deck pronto. Já aí pelo menos já tem um padrão e tal. Não sei se é o mais barato, provavelmente não é o mais barato. Talvez vocês façam isso mais barato do que eu. Mas qual que é a parada aqui, ó? Essa madeira ela tem mais ou menos, é quase 10, dá 9,5 centímetros de largura. Aqui 9,5. A espessura, é, sei lá, não sei se vai... É, importa porque na hora que você vai pregar, se tiver uma espessura boa, você se fode. Ela vai rachar a madeira. Aliás, isso aqui quase rachou. Ó, tem 2 centímetros de espessura e 2 metros de comprimento. 2 metros porque eu consigo colocar ela um pouco acima da altura do piso, né? Vou deixar um pouco mais alta que o piso. E consigo tirar a última garrafa lá sem usar banquinho nem nada. Então 2 metros para mim eu achei que ficou um tamanho legal. O que mais que você precisa? Prego. Eu ia comprar prego inox ou um parafuso inox, mas cara, era mais fácil eu comprar outra casa. Porque assim, é um absurdo o que nego cobra nessas coisas, velho. É um roubo, é praticamente um assalto à mão desarmada. Então eu comprei o galvanizado mesmo, o eletrolítico, não tem jeito. Eu queria o do inox porque eu sei que dá menos trabalho. Ao longo da vida ele não vai oxidar e tal. Esses galvanizados vagabundo que nego vende, daqui a pouco não, eu espero que não. Mas assim, a gente usa peracético e tal, então essas coisas agridem essas merda aqui, né? Então com o tempo talvez eu tenha que trocar algum prego. Eu peguei esse prego aqui, ó. Prego com cabeça, ele é 3,4 milímetros por 70 milímetros. Então acho que é 7 centímetros de comprimento, 3,4 em diâmetro, sei lá. Vem uns 50 pregos em cada pacotinho desse aqui. Vocês podem usar outros, mas eu peguei essa encrenca aqui. Tá. Eu fiquei com medo que ele rachar a madeira, que ele quase rachou a madeira. Então tem que ir devagarzinho. Lapiseira. Um martelinho. O processo é relativamente simples, não, bicho. É simples pra caralho. Eu vou mostrar pra vocês. A minha delicadeza toda, eu vou acabar quebrando a porra da mesa. Eu só tenho essa mesa de vidro aqui. Pera aí. A madeira, ela tem mais ou menos, como eu disse pra vocês, 9 centímetros, quase 10 centímetros, 9,5 por aí. Então eu dividi no meio, aqui eu faço uma marcação aqui, vou fazer uma marcação aqui, vou colocar pertinho, para as crianças verem. Aqui, vou marcar aqui, ó. Eu não sou muito preciosista não, tá? Ó, dá 9,1, então eu tô colocando aqui 4,6. Marco aqui 4,6. Caralho. Nem riscar direito essa porra, risca. 4,6 aqui. Vou marcar lá do outro lado, tá? Espera aí. Lá. Agora eu vou usar essa outra tábua aqui. Agora ficou bom aí pra vocês enxergarem, hein? Caralho. Vamos ver aqui, ó. Aí fica melhor. Vou pegar essa outra tábua aqui pra fazer de régua, né? Aí, 4,6. 4,6. Pronto, tá marcado. Agora nós vamos riscar, traçar uma linha aqui, fora a fora, para ser nossa referência aí, onde nós vamos marcar os furos. Tá dividido aí, tem uma linha aqui no meio, tá? Agora é o seguinte, ó, pelas medições que eu fiz, o ideal, talvez você possa até fazer um pouco menos, tá? Um pouco mais que isso, mas o que eu achei legal, deixar 5 centímetros aqui,
do início, que para você ter um espaço para depois parafusar isso na parede. Vou marcar aqui, vou colocar a trena aqui. Agora é o seguinte, ó. Após esses 5 centímetros, você começa a marcar aonde você vai bater os pregos. Eu coloquei a cada 10. Eu acho que ficou uma medida boa. Você pode colocar cada 12, cada 15, você que sabe. Eu coloquei a cada 10. Então 5 aqui, ó, é minha referência. Tá? 5 centímetros ali é minha referência. A partir daqui agora, cada 10 centímetros, eu vou marcar para que seja os pontos onde eu vou bater os parafusos. Tá? Então 5, 15. Eu não vou torturar vocês assim não, velho. Eu não vou ficar marcando. Depois eu mostro para vocês uma marca, mas é 15. 25, pô, você sabe contar de 10 em 10, né, Jack? Então, beleza, até já. Agora é a parte mais foda, velho, porque assim, eu não sou industrial, né, não tenho processo industrial, não tenho os equipamentos, não tenho, então assim, é o olhômetro, velho. Aí é o seguinte, ó, estão marcados aqui, ó, cada 10 centímetros, certo? Cada 10 centímetros, onde vão ficar os parafusos dos pregos, né? Você não pode colocar esse troço reto, porque senão sua garrafa vai cair. Você tem que colocar esse troço inclinado. Quanto, velho? Aí é que a cônjuge do suíno elabora o movimento helicoidal com o seu membro caudal, cara. Então é o seguinte, eu acho que dá uns 30 graus de ângulo aqui. Só que isso é eu acho. Então, eu vou bater, certo? E isso aqui tem que rezar para ser uma inclinação bacana, tá? Aí você bate um tanto, ó, ele não pode ficar muito mole. Vou bater um outro aqui, aí vou fazer um teste com duas garrafas. Torcer para dar certo. Pera aí, agora eu vou virar a câmera aqui pra gente fazer um teste aqui, pera aí. Vamos ver lá. Vai ter um trabalho hoje, hein? Vai ter trabalho com essa encrenca aqui. Olha o tantinho que tem pra fazer ali. Ó, tá lá, né? Que bosta aqui. Não, não tenho, eu não tenho. Não tem outro jeito, vai ter que ser assim, cara. No início desse século. Uf. Tá mais ou menos. Mais ou menos. Não é bem o que eu queria, não. Tem que inclinar mais, eu acho. Tem que inclinar mais. Ela não cai, tá? Ó, não vai cair. Talvez essa inclinação esteja boa. Não vai cair. Deixa eu pegar uma garrafa diferente aqui. Deixa eu pegar essas inglesinhas. As inglesinhas aqui é boa também para testar, porque ela tem um pescoço comprido. Beleza. Tá aí. Agora é só fazer isso aqui mais 198 vezes. Tranquilo? Então vou fazer. Vou fazer um inteiro. Aí a gente vai ver como é que fica. Outra coisa. Vou fazer assim, né, velho? Melhor, né? Outra coisa. Depois eu vou envernizar. Porque muito provavelmente eu vou usar isso aí já úmido, então pode ser que, né, vai estragando ao longo do tempo. E eu vou envernizar depois, porque como vai furar a madeira, acho melhor passar o verniz, pode não funcionar pra porra nenhuma. Vou passar o verniz ali em volta ali e tal, depois de furar. Quem sabe fica melhor, né? Quem sabe sim, quem sabe não. Não sei, mal não faz, né? Vamos lá, daqui a pouco eu mostro como é que ficou inteiro, tá? Pronto. Tá aí, ó. O porco espinho aí, ó. É onde vem aqui, né? Mas é sem crenca. Pronto. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos botar as garrafas. Vamos colocar as garrafas. Beleza.
mas não cai. O que importa é que ele cai. Aí, ó. Que beleza. Você vai colocar na parede e vai pendurar suas garrafas. Olha que beleza. Vou jogar fora aquele monte de cachaiada ou desmontar elas, deixar desmontadinho. Quando for usar, arranca e tira de um depósito aí e manda pros amigos. Gambiarra cervejeira só aqui no canal do Hélio. Pronto. Tá aí, ó. 10 suportes. 200 garrafas. Agora é dar uma envernizada no bicho. Depois fixar eles na parede lá. No outro ambiente. Beleza? Aí, ó. Facinho. 2 horinhas de trabalho. Um pouco de paciência. Aí, ó. Quase industrial, praticamente no mesmo ângulo, tudo no dedo. É, tá quase pronto, ainda tem um trampo ainda pra fazer. Mas acho que hoje eu vou parar, acho que eu vou tomar uma agora, isso aí eu faço semana que vem. Aí ó, trabalho aqui embaixo finalizado, porque a nossa madeira agora está envernizada, meu moleque deu uma envernizada nela ontem. Tivemos que dar 2 demão porque chupou tudo verniz a primeira demão. Aí. Agora é só pregar essa porcaria lá na parede. Beleza? Ficou bonitinha. Vamos ver como é que vai ficar. Aí galerinha. Olha o resultado aí. Ó. Aqui tem 6 tábuas. Nós envernizamos, né? Tem envernizadinha. Aí, colocamos uma do lado da outra. Tem mais 4 ali, que eu vou ver onde eu ponho. Agora eu vou colocar as garrafas aí pra gente ver como é que vai ficar no final, beleza? Pronto. Tá aí, ó. 120 garrafas, né? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 6, é isso aí. 120 garrafas. Nos seus devidos lugares. Agora eu vou desocupar aquela encrenca ali. Olha o tanto de caixa que eu vou jogar fora. Tem umas aqui que eu vou jogar fora também. Um monte de outras caixas ali que eu já esvaziei. Isso aí, ó. Agora é só arrumar o espaço para colocar os outros 4 suportes aqui. E a festa tá pronta. A organização tá começando. Valeu! Essa é uma dica gambiarreira fácil de fazer. Até já. Abraço.